todos! Hi everybody! This video is going to be in Portuguese, but I'm going to make an English version of this video and I'm going to put the link for it in the description, okay? So, olá! Na passada sexta-feira eu fiz um vídeo sobre uma das coisas que gosto no Canadá, que foi o facto de aqui os salários sem pagos sem calculados à hora e normalmente recebermos de duas em duas semanas. Portanto, temos dois paychecks por mês. Esta sexta-feira decidi fazer então um vídeo sobre uma das coisas que não gosto no Canadá. Contrabalançar as coisas e para vos mostrar que o Canadá não é perfeito. E há coisas que eu gosto, coisas que não gosto. Seja aqui na cidade de Edmonton, na província de Alberta ou sobre o Canadá em geral. Portanto, hoje vou falar-vos sobre uma coisa que me irrita profundamente, que é... Sempre que vais a qualquer estabelecimento, seja supermercado, seja uma loja, roupa, loja de eletrodomésticos, seja qualquer loja, até mesmo um restaurante, McDonald's, Subway, etc. O preço que está na prateleira, ou na etiqueta da roupa, ou no menu do restaurante, não é o preço final do produto, não é o preço que vais efetivamente pagar, o preço do produto. Isto porque o preço que eles colocam é o preço sem o GST, Government Sales Tax, o que em Portugal chamamos o IVA. Portanto, se vais a um supermercado, num produto, por exemplo, 99 cents, e tu pensas, oh, it's cheap, it's just 99 cents. Quando chegas à caixa, não vais pagar 99 cents, ou nem sequer um dólar. Porque o produto vais normalmente bem $1.05 ou $1.07 ou $1.10 ou por aí. Isso é uma coisa que me irrita. Porque eu não gosto de surpresas. Isso aconteceu principalmente as primeiras vezes que fui ao supermercado. Ficava surpreendida porque eu sabia qual era o preço que estava na prateleira e depois na caixa registradora. O preço que eu tinha de pagar era superior ao que estava lá na prateleira. Isso me tinha um pouco de confusão. Eu percebo que temos de pagar impostos sobre os produtos. Eu percebo perfeitamente sobre isso. Mas... E aqui na província de Alberta até nem é mais tudo porque nós só temos o GST, o Government Sales Tax. Existem outras províncias que, para além do GST, têm o... É o PST, Provisional Sales Tax, portanto, tem dois impostos no mesmo produto. Tem um, pagas pelo produto, pagas imposto para o governo na compra desse produto e imposto também para a província onde vives sobre esse produto também. Portanto, eu penso que noutras províncias os preços provavelmente serão mais altos do que os preços dos produtos aqui, porque tem dois impostos no mesmo produto, enquanto nós aqui só temos um imposto, o GST, que é o Sales Tax. Mas, de qualquer das formas, mete-me um pouco de confusão, porque quando eu vivi em Portugal, eu nasci e cresci em Portugal, e quando emigrei para o Canadá tinha 26 anos, portanto, eu passei a maior parte da minha vida em Portugal. E eu não sei se as coisas mudaram, porque já estou aqui há quase 3 anos, mas quando eu vivia aí, o preço, se fosse um supermercado, fosse onde fosse, o preço que estava indicado é o preço final do produto, já com o IVA incluído. Portanto, não tens surpresas, sabes exatamente quando é que vais pagar por aquele produto, se o quiseres comprar, claro. Aqui não, aqui, se tu fazes um supermercado, tens sempre na tua cabeça que adicionar mais dinheiro ao preço que está ali advertised, ali na publicitado ali nas prateleiras porque sabes que quando vais à caixa registradora vais pagar mais do que o que estava indicado na prateleira. Isso irrita-me. Eu gosto de transparência, eu gosto de saber exatamente quando é que vou pagar. Não ter surpresas e portanto me mete um pouco de confusão. Claro que eu já vivi aqui há 4-3 anos, portanto já estou habituada a isso.
mas principalmente no princípio tinha uma imensa confusão. O facto de que o preço que estava numa etiqueta ou na prateleira ou mesmo no menu do restaurante não é o preço que eu pagava, tinha que pagar mais. Como eu disse, eu percebo que tenho que pagar impostos, com certeza. Para mim faz mais sentido, provavelmente porque estou habituada a isso, estava habituada a isso em Portugal, faz mais sentido que o preço que se coloque no produto ou no menu do restaurante, ou seja o que for, seja o preço final do produto, já com o GST, portanto, já com o que chamamos o IVA incluído. Para não ter surpresas, basicamente. E portanto é isso. Se vier ao Canadá para visitar, ou para trabalhar, ou para estudar, ou para emigrar, portanto já tenho que contar com isso, com esta diferença de maneira de fazer as coisas, não é? De colocar os preços sem IVA e depois e não só sabes quanto é que vais pagar e quando fores à caixa. Pessoalmente, eu prefiro o sistema em Portugal, pelo menos, não sei se entretanto as coisas mudaram, como eu disse, vivo aqui há quase 3 anos, mas pelo menos quando eu vivia aí, o preço na prateleira, no menu, portanto, em todo lado, era o preço final do produto. E eu prefiro isso. Eu pessoalmente prefiro isso. Não tenho surpresas, sei exatamente quanto é que vou pagar e para mim faz mais sentido. E portanto, era sobre isto que eu vos queria falar, sobre uma das coisas que eu não gosto no Canadá. Questões, comentários, feedback, é sempre muito bem-vindo e vemos por aí.